pessoal, sou o Jefferson, estamos aqui hoje para mais um dia de manutenção. E hoje um francesinho aqui, um Citroën C3 2012. Então vamos lá. Reclamação do cliente. Jefferson, meu carro está fazendo barulho na suspensão dianteira lado esquerdo, quando passa em desnível ou rua irregular. Ele está falando aqui que as bieletas é nova, bucha da barra e coxinha da bandeja. Pediu para dar uma olhadinha nas velas, bico e corpo, né? Bom, vamos dar uma olhadinha, né, pessoal? A reclamação, o foco principal, inicial e a manutenção corretiva é o barulho dianteiro lado esquerdo, pelo que ele fala, tá? Vamos dar uma volta, vamos ver se a gente ouve esse barulho. Aí já vamos dar uma olhadinha, né? Essas bieletas foi trocada, a vela, né, no corpo. E vamos ver qual que é o barulho desse Citroën, o que nós vamos ter que fazer para tirar esse barulho e quanto vai custar essa brincadeira para o cliente, tanto peças e mão de obra. Beleza? Vamos para o diagnóstico? Bom, vamos lá. Estamos andando com o carro aqui, pessoal, e realmente está uma barulheira, é um barulho chato aqui na frente, né? Bastante barulho aqui. E vamos ver se vai dar para alguma filmagem, né? A gente está aqui próximo à loja, quer ver o barulhinho? Olha os barulhinhos. Mas o cliente falou que era somente o lado esquerdo, né? Mas a gente está percebendo que é os dois lados, hein? E aqui na frente mesmo, quer ver? Vamos ver se a gente consegue mostrar. Tá? Não sei se deu para pegar na filmagem aí, mas aqui, né, nós testando o carro, a gente testando o carro aqui, o barulho é bem visível, né? Barulho, ó. Barulhinho, né? Então, vamos andar mais um pouco, vamos tentar identificar os barulhos e depois vamos levantar esse cara e vamos descobrir o que está acontecendo com ele para deixar ele silencioso, tá bom? Vamos andar mais um pouco e vamos para a loja. Bem, nós paramos aqui e já começamos a fazer um pré-diagnóstico. O que a gente fez, né? Tem um barulho, pessoal, que tá... Olha, na verdade, tem vários barulhos, né? Mas eu vou mostrar aqui um que a gente já identificou aqui no pátio. Se a gente colocou um calço aqui na roda, presta atenção, nós vamos chacoalhar o carro, a carroceria do veículo, olha o barulhinho que vai fazer, vocês querem ver? Estão vendo, ó? Né? Querem ver de onde é o barulho? Olha aí de onde é o barulho. E o cliente relatou, né, que acabou de trocar a bucha. Realmente a bucha está com cara de nova, mas a bucha da barra estabilizadora está com folga, olha aí, ó. Aqui é a bucha da barra que está batendo, pessoal. Tá? E ó, vocês querem ver? É praticamente, né? Aqui, ó. Os dois lados. Ó. Vamos mostrar aqui. A gente calçou essa roda aqui também. Aí, quando a gente... Ô, Júnior, faz uma gentileza. Joga a lâmpada aí pra mim melhorar a iluminação. Obrigado. Aqui, o lado de cá. Também tem, olha ali, ó, aqui já dá pra ver o folga, né? Chacoalha aí, Júnior. Aqui também, pessoal, vocês podem ver que tem uma pequena folguinha, né, ó. Olha aí, ó. Tá? A maior é do lado de lá, tá? Aqui, então, a gente já está encontrando uma irregularidade nessas buchas, né, da barra estabilizadora. E realmente essas buchas foram substituídas, dá pra ver que, né, foi trocada há pouco tempo. Aqui na parte de amortecedor, né, aparentemente não tem nenhum vazando, né?
parece que já foi substituído, né, os amortecedores, né, mas não dá, né, pra gente, né, afirmar, já foi substituído, sinal de vazamento não tem, aqui aparentemente não tem nenhuma bucha com folga, sem ser a bucha da barra estabilizadora, que a gente já, né, já mostrou aqui pra vocês, né, que tá com folga, e primeiro a gente vai ter que tirar essa folga aqui, né. O restante das folgas aqui, tanto as folgas da caixa aqui, aparentemente parece que está tudo normal, mas a gente só vai ter certeza do quê? Depois que trocar a bucha, né? Vamos remover essa bucha, né? Passar essa informação para o cliente, né? Dar uma olhada nessa bieleta. Aqui vocês viram que está batendo bastante. Removendo essa folga aí, se a gente pode dar uma volta no veículo e ver se vai ter mais barulho. Se tiver, né? Aí tem que dar uma olhada, né? Nesses amortecedores, né? Ó, Caiaba, PSA, né? Não dá nem pra gente saber se realmente foi trocado, né? É isso aí, né? Então a parte aqui de amortecedor, né? Dá a impressão aqui que tá úmido, né? Daí a gente vem aqui, né? Aí aqui ele tá seco, né? Então, sinal de vazamento não aparenta ter. Bucha de bandeja, né? As buchas do lado de lá realmente foi trocada, do lado de cá não, tá? E folga mesmo aparente, por enquanto, só nesses caras aí, ó. Bom, aí a gente dando aquela pincelada, né? A gente se depara aqui com o protetor cheio de óleo, né? Eu já vou avisar o cliente. Vocês estão vendo ali, ó? Tem até uma gotinha de óleo ali, ó. Tá? Tem uma gotinha de óleo ali. E o que nós vimos, né? Que o óleo, ó, parece que está sendo aqui do suporte de filtro do óleo, ó. Tá vendo? Isso aqui é um suporte, né? O filtro do óleo vai ali, ó, na parte superior. E aí aqui tem um vedador, né? Pode ser que vai ter que trocar primeiro esse vedador, depois verificar a kart ou o retentor de mancal traseiro, né? Aqui entre motor e câmbio, porque aqui tá bem melado na parte traseira aqui, ó. Tá? Mas pode ter origem aqui nesse suporte do filtro de óleo. Nós já vamos avisar o cliente, ele não reclamou de vazamento de óleo, né? Mas como a gente vê alguma irregularidade, a gente tem que avisar. Bom, o cliente também pediu para a gente dar uma verificada nas velas, né? Removemos as velas aqui, ó. E as velas estão de aplicação correta, ok? A aplicação está correta, eletrodo ok, né? A vela é nova, tá, pessoal? A vela é nova. Isso aqui não precisa, né? A gente só vai fazer uma limpeza, fazer a instalação, tá? A vela aqui não precisa mexer. Ok? Aí aqui a gente já enxerga o que? O corpo de borboleta naquela, né? Belezura de limpeza, né? Se vocês forem ver aí, ó. Olha só como é que tá aí de sujeira o corpo, né? Vamos passar essa informação para o cliente. Se o corpo já tá assim, né? Se ele for querer fazer a limpeza do corpo, já é bom a gente já fazer a verificação das válvulas injetoras. Né? Verificar as válvulas, as velas a gente já viu que tá ok, verifica a válvula e o corpo, tá? Aí, pessoal, a gente desmontando aqui, ó, o que nós verificamos? Olha o vazamento de óleo que tá tendo aqui nessa carcaça da válvula termostática, né? Ela aqui na traseira, né? Esse conjunto aqui, ó, ele veda, né? Água e óleo, água e lubrificante. Então, ó, se a gente observar aqui, ó, nós temos aqui esse óleo escorrendo, pegando a beirada do bloco aqui, descendo lá para baixo, né? E aqui também, olha só, bem naquela região, ó, não tô dando para pegar legal, bem ali na região, vocês estão vendo, ó, que desce e vai ali pro filtro de óleo, ó. Quem sabe aquele óleo que tá descendo lá pro suporte do filtro de óleo não tá vindo daqui, ó, né? Vamos passar essas informações para o cliente, né? Ele não reclamou de vazamento de óleo, mas a obrigação do reparador, né? Quando vê alguma coisa irregular, é avisar, ó. Vocês estão vendo? O óleo desce ali, ó. E pode ser que esse cara aqui que tá, né, sujando lá embaixo, né? Pode ser que o óleo daqui tá descendo lá para baixo. Primeiro se resolve da parte superior, para depois verificar a parte inferior, né? Então, tem um sinal de vazamento de óleo aqui. Corpo sujo, vela ok. E vamos ver se ele vai querer verificar a válvula injetora. Bom, vamos lá, pessoal. Passei todas essas informações para o cliente, né? Ele, a primeiro passo, pediu um orçamento, nós enviamos um orçamento. Agora ele nos ligou e falou, olha,
eu tive um imprevisto financeiro, não vou conseguir fazer o serviço agora, né? Então ele pediu para a gente estar montando o carro, né? Até quando um pouquinho antes ele pediu para montar o carro, ele perguntou se não dava para a gente tirar as beletas. Eu falei, ó, não dá para a gente tirar a beleta, porque essas beletas, mesmo que ele trocou, a gente não sabe quanto tempo ele trocou. Ele pode falar que trocou as buchas não sei há quanto tempo, e as beletas quanto tempo. Quando o carro chega aqui para nós, a gente tem a nossa visão de técnico, né? Eu vou dizer casos que já aconteceu. Tem cliente que chega aqui falando uma coisa e é outra. Fala que a peça tem um tempo de durabilidade e tem outra. Foi um tempo de troca e tem outra. Então é difícil. Então o carro quando chega aqui com o componente identificado e essa bucha com essa folga do jeito que tá, para mim não interessa se trocar essas bieletas ou não, eu vou trocar também, porque que ela trabalhou recebendo essa pancada aí junto com a bucha, né? Não é porque ela é nova e foi trocada junto com a bucha, ou não sei, depois da bucha, mas ela trabalhou junto com essa bucha danificada, ela pode ter criado folga. Então eu falei, não, eu expliquei para ele, melhor trocar essa bieleta, né? Mas ele falou o problema é que ele está com um imprevisto financeiro, né? Então beleza. Se é esse o imprevisto, né? Se o carro chegar nessa condição aqui, pessoal, com as buchas desse jeito, nós não vamos trocar só as buchas, tá? Aqui nós vamos trocar a bieleta também. Não duvidando do cliente, tá? A gente sabe que tem cliente que chega falando a verdade, tem cliente que chega falando não fala a verdade, e às vezes a gente não sabe o procedimento que foi feito em outra oficina. Já pensou essa bieleta aí? Foi apertado com pneumática, ficou trabalhando com essa bucha aí com folga, aí a gente tira com todo carinho, põe lá, torqueia, aí põe a bieleta, torqueia, passa um tempo a bieleta começa a fazer barulho, né? A bieleta já pode danificar na hora de apertar. Vocês estão achando que essas oficinas mecânicas, na grande maioria, vai apertar a bieleta bonitinho, com a chave, devagarzinho, com aquela porca travante demorando, sabe? O cara fica ali meia hora para apertar uma bieleta, depois vem ali e torqueia bonitinho. Não, não é assim não. Os caras chegam na pneumática, tá? Acabou, pessoal. Então, tudo isso agrega a gente a proteger o nosso trabalho, tá? Mas o cliente não quer fazer o trabalho, não porque ele pediu para tirar as bieletas e eu disse que não vou tirar. Ele falou que é por causa do problema financeiro. Então, se é isso, beleza. Agora, se for por causa da bieleta também, infelizmente, a gente não faz, né? Porque a gente não sabe o fator real, o que aconteceu, o tipo de manutenção desse carro, como que foi feito, quanto que foi feito, qual a peça que foi colocada, então. E aqui já tem 2 modelos de bieleta diferentes, né? Vocês podem ver que o modelo são marcas diferentes. Já viram a bucha como é que tá. Então, não dá, né? Mas vamos respeitar. O cliente pediu para montar, eu vou montar tudo isso no melhor padrão possível, no padrão de fábrica. E vou falar para vocês quanto a gente vai cobrar esse pré-diagnóstico. Então agora o que nós vamos fazer? Nós vamos dar um torque, pessoal, de 30 newtons nesse jogo de vela, né? O carro está saindo daqui, vai sair no melhor padrão que tem, né? Vamos dar o torque de 30 newtons em todas as velas. Perfeito, vamos fazer isso em todas. Bom, vamos dar o torque de 100 newtons na roda, né? Para a gente estar podendo entregar o carro. Beleza, 100 newtons. Vamos fazer isso nas 4 rodas. Bom, pessoal, tá aí mais um caso, mais um carro que a gente faz o pré-diagnóstico, né? E o cliente vai levar embora. Isso daí, às vezes acontece, né? Tem cliente que vem aqui, sai de outra oficina, ele volta, reclama com o reparador que o defeito que ele reclamou continua, persiste. O cara não dá solução, às vezes o pessoal vem aqui, procura, paga um pré-diagnóstico. No caso desse carro aqui, o cliente disse que já tinha trocado a bucha, tinha trocado a bieleta, e vocês viram aí acompanhado no pré-diagnóstico, nós identificamos que a bucha estava com defeito, né? Mas ele resolveu não fazer o trabalho, não sei se ele vai pedir garantia, não sei quanto tempo faz que ele fez esse serviço, a gente nunca sabe, né? Às vezes mesmo o cliente falando, tem cliente que fala a verdade, tem cliente que não fala, então a gente não sabe. Tem cliente enganado por outro profissional que mexeu no carro dele, então é um efeito dominó cascata, sabe, negativo, que a gente não pode entrar nesse barco, né? A gente pula fora. Então quando a gente vai fazer trabalho, pessoal, nós trabalhamos agregados. Tudo aquilo que é agregado, então vamos trocar uma pastilha, tem que trocar disco, vou trocar o amortecedor, tem que trocar o kit, né? Então eu não posso, né, alguns componentes querer trocar e outros não. No caso daqui, não sei se o cliente vai voltar lá onde trocou, porque eu também não sei o tempo que faz que ele trocou, mas ele teve um problema financeiro e não vai fazer o trabalho. Do orçamento que nós só passamos o orçamento das bieletas, das buchas da barra, tá? E para fazer limpeza do corpo, teste dos bicos. Vocês viram como estava o corpo, né? E não colocamos nem
para tirar o vazamento de óleo. Né? No primeiro orçamento, sem o vazamento de óleo, o cliente já não vai, que está apertado financeiramente, teve um problema, um imprevisto financeiro, não vai poder fazer. Mas é isso daí, né? Esse carro aqui cinza está com folga na bucha, não vamos deixar a mesma bieleta. Quanto tempo essa bieleta trabalhou ali, ó, sofrendo pancada? O cliente pode estar falando uma coisa, se é verdade ou não, né? Só ele sabe. Então a gente tem que ter a nossa responsabilidade de reparador e querer fazer o trabalho correto, tá? Mas o cliente não está deixando de fazer o trabalho devido à troca da bieleta, e sim por um imprevisto financeiro, tá bom? Agora no caso desse carro aqui, pessoal, o que aconteceu? Ele ficou com a gente está na responsabilidade, a gente andou, fizemos testes, desmontamos, tiramos vela, verificamos o corpo, derrotamos pneu, vimos freio, vimos suspensão. Então vamos lá. Tudo isso, né? Tudo isso trabalhado gerou 2 horas técnicas de trabalho. Tá? 2 horas técnicas de trabalho nesse carro, né? Corresponde a R$360, tá bom? Não teve peças, né? Não tem mão de obra e peças, e esse carro está trabalhado na FIP R$27.244, tá bom? R$27.244. Então o cliente capitalizou aqui R$360 em 2 horas técnicas para saber o que está acontecendo no carro dele, e nós passamos. O barulho na bucha da barra, tem que trocar a bucha e posteriormente fazer um teste de rodagem para ver se não tem mais componentes danificados. Mas a bucha da barra ali é visível, tá? E posteriormente a trocar a bucha da barra, tem que limpar o corpo, dar um talento, né? Ver como é que está a equalização das válvulas injetoras, tá? Mas o cliente vai estar retirando o carro, pelo menos ele sabe que o barulho é na bucha da barra. Bom, vamos soltar aí mais um vídeo, mais um pré-diagnóstico, não a regularização do veículo, e sim um pré-diagnóstico. Bom, se gostou do vídeo, dá aquele like, compartilha nas suas redes sociais, não é inscrito no canal, se inscreva. Toda semana um vídeo de manutenção preventiva ou corretiva. Só quando não dá, na correria da loja a gente acaba não colocando. Vocês pensam que é fácil? Trabalhar a oficina, gravar vídeo. Para quem me conhece, eu sou professor de karatê, dou aula de karatê à noite, dou aula para meus filhos que lutam MMA. É corrida demais, pessoal. Então, mas eu tento me esforçar, colocar um vídeo por semana, tá? Informações da loja lá na descrição, site, e-mail e telefone. Somente para agendamento de serviços preventivos e corretivos. Não é para tirar dúvidas técnicas. Não adianta, eu não tenho como atender. Bom, vamos ver o que nos espera no próximo serviço. Né? No próximo serviço, vamos ver se não fica só no pré-diagnóstico, beleza? Se o nosso bom Pai Celestial permitir, beleza? Valeu, até o próximo vídeo, hein?